Ah. Ah. Se eu errasse, esse cara era o dia de eu me assustar. Ô seu corno, vem cá. O que é? Não quero saber. O velho! Ai, meu Deus! Não vem, não. Me mata, não, rapaz. Você não sabe como é que eu tô aqui, velho. Ah, meu. Como, velho? Como? Atira logo! Para de recarregar e atira logo! Não quero saber! Mano, velho, mano! Não faz raiva, não, rapaz! Não faz raiva, não! Não, mano! Ah, Alec, você tá brincando comigo, né? Tô muito legal para brincadeira. Nunca morro. Não aceito isso. Ah, velho, duas vezes eu erro. Ai, meu Deus. Não, para com isso, velho. Isso dá câncer. Socorro! Ai, ai, velho, ainda tem gente me ligando. Não faz isso comigo, não. Não mereço, velho. Pra quê? Pra quê? Não. Parei, parei de jogar assim. Eu começo a me ficar na. Como é que eu erro a palavra e ficar estressado até com isso, velho? Eu fico estressado. Pera aí, deixa eu atender esses contos aqui.